Olá, turma. Vamos agora para a parte 4. A parte 4, ela vai tratar de ranqueamentos em ideia. No caso, ranqueamentos modelo multiplicador, CCR, BCC, orientação ao insumo e orientação ao produto. Olha, inicialmente no modelo DS-CCR, orientação ao insumo, o que a supereficiência faz? Ela funciona como uma forma de você retirar o teto para o ADMIL, que é 100% eficiente. Em outras palavras, você tira aquela restrição que limita que a eficiência tem que ser no máximo 100% para aquela ADMIL que está sob análise. Esse J diferente de zero retrata isso. E essa restrição aqui não vai ser válida para quem? Para DMU que estiver sob análise. A mesma interpretação também funciona para o DEA multiplicador com orientação ao produto. Alguma ressalva aqui que para o DEA com orientação ao produto pode ocorrer quando se usa supereficiência algumas DMUs ficarem factíveis. Nós veremos isso adiante. Estou aqui com o modelo DEA. Nós fizemos CCR, multiplicador, orientação ao insumo. Temos aqui 14 DMUs eficientes. Então, como é que eu vou fazer isso? Eu vou escrever aqui, ó, diferença com lógica. Eu vou chamar assim. Diferença com lógica. Essa aqui foi uma sacada que eu tive e funcionou. Então, como é que vai funcionar? Eu quero representar, nesse caso aqui, a restrição 46, falando que isso aqui não é verídico, não vai haver para DMU que estiver sob análise. Então, vamos lá. Escreve aqui igual se, novamente. Um pouquinho maior. Igual se. Se esse 1 aqui, ok, tá? DM1 foi igual ao loop, F4 para travar o loop, informar zero. Caso contrário, buscar o valor original desse vetor coluna. Essa é a minha lógica. Arrastamos. Então, se o loop for 1 aqui, o que acontece? Aqui vai ser 0. Com isso, nós removeremos a função teto. Ou seja, uma ADMIL que é 100% eficiente, agora pode ter valores acima de 100%. Vamos aqui em dados, solver, e vamos alterar essa restrição. Ao invés de pegar o vetor coluna diferença, vamos usar o vetor coluna diferença com lógica. Ok. Pode fechar. E agora, otimizar. Vou buscar esse vetor aqui, ó. Então, Ctrl C. Ctrl V. E aqui, DMU. Ficar igualzinho, tá? Não tem diferença. Então, a DMU que era ineficiente, ela não se altera na supereficiência. O que você pode fazer agora? Vem aqui e faria um ranqueamento do maior para o menor. Então, assim, se a minha decisão fosse, nesse caso, usando o DSCCR com orientação ao insumo, a empresa que ganha, dentro do conjunto associado às DMU 100% eficientes, a melhor, então a decisão nesse caso seria selecionar a DMU 9. Lembra que a DMU 1, que tinha o menor custo, ela ficaria na posição 7,
que evidencia que nem sempre o menor custo é a melhor decisão. Bom, é a mesma lógica para calcular super eficiência no multiplicador com orientação ao produto. Eu já criei aqui o vetor com lógica, tá? E depois rodar o modelo. Lembra que no próprio Visual Basic que eu coloco um que divide a função, rodei, no caso da SCR, quando a gente avalia aqui o ranqueamento, não muda em nada. Ainda passa a ser a primeira posição, ficou com a DMU 9. Essa que deveria ser a DMU a ser escolhida por essa empresa, nesse processo licitatório. Beleza, turma? Show de bola! Bom, e agora, temos um tempinho, quero mostrar para vocês como é que ficaria essa super eficiência no modelo BCC. O que mudaria? Então, vamos abrir aqui a super eficiência. Eu vou trabalhar aqui com a super eficiência para o modelo BCC com orientação ao produto, tá? Vou clicar prontinho. Vou criar aqui a diferença com lógica. Bonitinho aqui. Eu vou atualizar isso aqui. E vamos usar aquela igual C. Esse 1 foi igual ao nosso loop. F4 para travar. Colocar 0. Caso contrário, é isso aqui. Atualizei a coluna. Perfeito. Por que eu estou trabalhando com ideia BCC, orientação ao produto? Porque nesse caso podemos ter infactibilidade. É o que a gente vai ver daqui a pouco. Vamos aqui no solver e alterar para com a diferença com lógica. Ok. E vamos resolver. Já que na DMU1 não teve convergência. Mostrou que houve um. Vamos colocar loop 2. Solver. Resolver. Também não convergiu. Loop 3. Solver. Resolver. Já convergiu. Então, no modelo da PCC, com orientação ao produto, no cálculo da super eficiência, podemos ter infactibilidade. Não teve convergência do algoritmo simples.